acreditemos, não faz mal se tivermos uma decepção ao acreditar. Um dia nós vamos chegar aonde foi predestinado para nós chegarmos. Eu sou um pouco disso que faço. Eu chamei pelo meu vovô, veio o orixá e o Inguiz. Ele estava a espreitar, mas era o meu, ele é igual. Ele é igual a orixá. Aí eu vi o tempo e entendi o que o tempo queria me dizer. Eu entendi. Cada dia que a gente dorme e acorda, é uma nova vida que se apresenta para a gente. Tudo aquilo que nós falhamos atrás, nós podemos agora continuar tentando para poder consertar tudo. Se eu errei, por que não tentar consertar o que eu errei? Por que não admitir que fracassei? Que bobagem! Quem não fracassa dentre nós? Poesia ouvida.